Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Sejamos todos bem-vindos depois de passarmos esta pandemia e viemos para agradecer a Deus e para continuarmos a pedir e a pedir que o Senhor nos faça passar e ultrapassar estas grandes dificuldades. Também uma saudação para todos aqueles que estão em casa a acompanhar-nos nesta celebração e estamos unidos na mesma fé em Jesus Cristo. Neste dia em que celebramos no Canadá a festa do Corpus Christi, do precioso sangue e corpo de Jesus Cristo. E para melhor celebrar esta Eucaristia, tomemos consciência que somos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus de bondade, que remiste todos os homens com o sangue precioso do vosso Filho unigênito, confirmai em nós a obra da vossa misericórdia, para que, celebrando fielmente o mistério da nossa salvação, mereçamos alcançar os seus frutos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não é o cálice de bênção que abençoamos, a comunhão com o sangue de Cristo? Não é o pão que partimos, a comunhão com o corpo de Cristo? Visto que há um só pão, nós, embora sejamos muitos, formamos um só corpo, porque participamos do único pão. Palavra do Senhor. Thank you.
Aleluia, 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 aleluia. Eu sou o pão vivo descido do céu, diz o Senhor. Quem comer deste pão viverá eternamente. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu hei de dar é a minha carne para pela vida do mundo. Os judeus discutiam entre si: Como pode ele dar-nos a sua carne a comer? Jesus disse-lhes: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem, se não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. A minha carne é a verdadeira comida, e o meu sangue é a verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Assim como o Pai que vive me enviou e eu vivo pelo Pai, também aquele que me come viverá por mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é como aquele que os vossos pais comeram e morreram. Quem comer deste pão viverá eternamente. Palavra da Salvação. Uma saudação amiga, sobretudo para os doentes, aqueles que ainda estão em casa, e porque têm pessoas familiares em situação de risco, ainda não puderam hoje vir à igreja. Portanto, uma saudação para todos. Eu hoje, no dia 14 de junho, faz anos que me ordenei sacerdote, e de manhã, na missa de manhã, fizemos uma reflexão sobre a Eucaristia. Eu encontrei uma história muito simples, que eu me atrevo a ler, a respeito da vida do sacerdote. Um padre, numa pequena vila, chegou à igreja animado e motivado para realizar mais uma missa vespertina. A hora passava e o povo não chegava. Depois de 15 minutos de atraso, entraram 3 crianças. Depois de 20 minutos, entraram 2 jovens. Então o padre resolveu começar a missa com os 5 irmãos. No decorrer da missa, entrou um casal que se sentou nos últimos bancos da igreja. Quando o padre fazia a homilia, entrou mais um senhor, meio sujo, com uma corda na mão. Desapontado e sem entender o porquê da fraca participação dos fiéis, o padre conduziu a missa animada e pregou com dedicação e zelo. Quando voltava para casa, foi assaltado, espancado por 2 ladrões, que o levaram à sua pasta onde estava a sua Bíblia e os outros pertences de valor. Chegando à casa paroquial, fazendo curativos às feridas, ele descreveu aquele dia como o dia mais triste da minha vida.
o dia mais fracassado do meu ministério, o dia mais infrutífero da minha carreira. Após 5 anos, o padre resolveu compartilhar essa história com a igreja. Quando ele terminava de contar a história, um casal de grande destaque daquela paróquia interrompeu e disse: Padre, o casal da história que sentou no fundo éramos nós. Estávamos à beira da separação em função de vários problemas e desentendimentos que havia na nossa casa. Naquela noite, decidimos pôr fim ao nosso casamento. Mas primeiro decidimos ir à igreja para deixarmos as nossas alianças e depois cada um seguiria o seu caminho. Entretanto, desistimos da separação depois de ouvirmos as suas palavras na Eucaristia. Como consequência, hoje estamos aqui com o lar e a família restaurados. Enquanto o casal falava, um dos empresários mais bem-sucedidos que ajudava no sustento daquela igreja levantou a mão, pedindo para falar, para lhe ser dada uma oportunidade. Padre, eu sou aquele senhor que entrou meio sujo com a corda na mão. Eu estava à beira da falência, perdido nas drogas. Minha esposa e os meus filhos tinham ido embora da casa por conta das minhas agressões. Naquela noite, tentei suicidar-me, só que a corda rebentou. Então decidi comprar outra. Quando me pus a caminho para comprar uma corda nova, vi a igreja aberta, decidi entrar meio sujo, com a corda na mão. Naquela noite, as suas palavras perfuraram o meu coração e saí daqui com ânimo para viver. Hoje estou livre das drogas, minha família voltou para casa e me tornei o maior empresário desta vila. Na porta de entrada da sacristia estava o diácono, que gritou: Padre, eu fui um daqueles ladrões que o assaltaram. O outro morreu naquela mesma noite, quando realizávamos o segundo assalto. Naquela sua pasta havia uma Bíblia. Eu passei a lê-la sempre que acordava pela manhã. Depois de tanto ler, resolvi participar desta igreja. O padre ficou em choque e começou a chorar junto com os seus fiéis. Afinal, aquela noite que ele considerava uma noite de fracasso foi uma noite muito produtiva. Cada um de nós poderá tirar a moral da história. Mas algumas reflexões podemos fazer. O primeiro é: exerçamos o nosso trabalho, a nossa missão com dedicação, zelo independente do número dos participantes. Segundo, demos o melhor todos os dias, pois cada dia seremos um instrumento do bem para alguém. Estaremos nas mãos de Deus. Nos piores dias da nossa vida, nós podemos ser uma bênção na vida de alguém. Isto é para todos, mesmo para os pais. Às vezes os dias que nos correm pior, aqueles dias que julgamos que está tudo perdido, podem ser, aos olhos de Deus, os melhores. O dia em que consideramos menos ou mais infrutífero da nossa vida na Terra, na verdade, pode ser o dia mais produtivo do mundo espiritual. Deus usa as circunstâncias ruins da nossa vida para produzir grandes vitórias. Nunca digamos: hoje Deus não fez nada. Só pelo facto de seus olhos nada enxergarem. Nós estamos a viver uma pandemia e uma das coisas que podemos concluir
é que nesta pandemia está a mão de Deus, apesar de nós não entendermos, apesar de nós não percebermos. Então, através desta dificuldade, a mão de Deus está. E cada um tem que fazer aquilo que lhe é chamado. A sofrer em casa, com paciência, com amor, cumprir a quarentena, etc. É isto que Deus nos pede. Mas a mão de Deus está sempre nos momentos mais difíceis da nossa vida. E neste dia da Eucaristia, neste dia em que nós celebramos o dom da Eucaristia, é um grande dom, um grande mistério que nós não compreendemos, sendo uma das grandes dificuldades dos cristãos de hoje. Jesus disse, tomai e comei, tomai e bebei. Se acreditamos que Ele é o Filho de Deus, por que duvidamos destas palavras? Por que é que andamos à procura de outras justificações? Aquilo que temos que fazer é viver estas palavras, tomai e comei, tomai e bebei. E é a missão do sacerdote, é usar, deixar que a sua voz use as palavras de Jesus Cristo. Que o Senhor nos abençoe e nos guie nas nossas dificuldades neste tempo que estamos a viver. Que com humildade coloquemos diante de Deus as nossas preces. Ó Deus, bom, santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Recebei, Senhor, os dons que trazemos ao vosso altar, para que, unidos a Cristo, mediador da nova aliança, renovemos nestes santos mistérios a expressão redentora do seu sangue. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Deus, o coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Proclamamos a vossa imensa glória, que resplandece nos anjos e nos arcanjos, e honrando estes mensageiros celestes, exaltamos a vossa infinita bondade, porque a veneração que eles merecem é sinal da nossa incomparável grandeza sobre todas as criaturas. Por isso, com a multidão dos anjos que celebra a vossa divina majestade,
Nós vos adoramos e bendizemos, cantando numa só voz: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Ó Santo das alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos, e dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Michel Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Nós, via YouTube, temos feito a nossa novena de preparação para a festa do Sacre Cœur, para o Sagrado Coração de Jesus, portanto, que é na próxima sexta-feira, e hoje é o quinto dia, e diante do Santíssimo Sacramento, e diante do altar que temos, que foi oferecido por algumas pessoas da nossa comunidade, e alguns já partiram, construíram o altar do Sagrado Coração de Jesus, nós lembramos-nos a todos, aqueles que já partiram, que estão junto do Pai, e a todos os outros que ofereceram. E vamos fazer, neste quinto dia, a nossa caminhada para a festa do Sagrado Coração de Jesus. Coração misericordioso de Jesus, mesmo quando nos deixávamos na desgraça, vossa bondade nos iluminou e nos ofereceu o perdão. Concedei-nos a graça de chorarmos os nossos pecados e de desejarmos o vosso amor. Não deixeis, amado Jesus, de ter piedade de nós. Nós pedimos a vossa misericórdia que nos comunique a graça de nunca vos sermos ingratos. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje. Ave Maria, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Sagrado Coração de Jesus, fazei que vos amemos cada vez mais. Oremos. Ó Deus, que no coração do vosso Filho, ferido por os nossos pecados, nos concedeste infinitos tesouros de amor, fazei que ofereçamos uma justa reparação, consagrando-lhe toda a nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Continuamos com a adoração do Santíssimo Sacramento até às 9 horas. Às 9 horas teremos o nosso terço, como é habitual, transmitido pelo YouTube. E amanhã, o mesmo programa, 11, 6 e 9, o terço. No sábado, teremos uma missa de sétimo dia do nosso irmão Carlos Valente. E se não cabemos todos na igreja, quem quiser vir, fala com a família. E, porque não sabemos se temos pessoas a mais, portanto, não temos que, quem puder, não podemos aparecer assim como hoje, não houve problema nenhum, mas temos que ter uma certa ordem. Quem quiser vir à Eucaristia, faça favor de telefonar à família, aos filhos do nosso irmão Carlos Valente, para participar nesta tradição, neste costume que nós temos de celebrar a missa de sétimo dia. Então vamos continuar com o Santíssimo Exposto até às 9. Muito obrigado pela vossa presença e obrigado a todos aqueles que nos acompanharam. Thank you. E que o Senhor nos abençoe.